Dá da piazo, dá da tomatoro. Ele que tá pastor gulando, era. Dá da massa, acaba lupa, ugla. Os mandos se poderem que chega da piazo campando o cede, ou da tomatoro campando o cede, era. Mala de bacana que se de tocarim, na mala. Ela que tocou para o chama nela lá, mas que a cara que tá assim, ui, ó. O duane é o chão pan zustidi, sabe o alavarcha, que a tomatoro peralho, que piás peralho, toca se levani, mala. Ele que came. Não, cara, não tocou. Não tá aquela que mata levani, que o zoco para o chá se levani, mano. Olha que duane é o chão no punadi. Tawoido, yo pensidi, worse what I ever did a matraca, padera la piatraca, yo sab kitab, to wash your caro camera, a scooter for the rabarca, to the bazar merci, Naregon, the commando uama, or the subsipirama. Hey! Like a hude, tabaca de do hazarunis togura, star scooter togura,